dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars. But we're making this to us. And I wonder where you zoados, beleza? E hoje, galera, com mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Loda Hornet. E, rapaziada, mano, hoje a gente foi numa viagem. E, rapaziada, não vou mentir, mano, a gente chegou aqui nessa cidade ontem. E ontem mesmo a gente gravou um Caçador de Lendas. Que, véi, tá todo mundo morto hoje. Pode ver até que eu já tô com outra roupa que eu tava ontem. E, rapaziada, chegaram bem? Vocês estão mortos? Estão bem? Tá de boa? Tá de boa? E você, o Boca? Suave? Como eu sou um caçador de lenda, atlético. Atlético, acordei bem, mano, tô zero. Você é louco. Só os Nutellinha que tá... Você tá de boa, né? Peraí só um pouco, um minutinho aqui. Eu tô com uma leve dor aqui na minha... Do pescoço pra baixo. Daqui pra baixo. Eu não tô sentindo a perna. Mas é sério, rapaziada, a gente fez um caçador de lendas ontem que, meu amigo, a gente andou, mano, mais de 20 quilômetros. E eu não tô conseguindo andar hoje, velho, sério. Eu acho que foi o caçador de lendas mais longe que a gente já foi na nossa vida, porque a XT não chegava lá. E a nova caminhonete dos caçadores de lendas também não chegava lá, ela é muito grande. Até porque foi numa linha do trem, tá ligado? Não tinha como a gente andar. Aí era um lugar meio ruim de se pisar, tá ligado? Era a linha do trem, não tinha nem como andar direito. Mano, foi cansativo, mas a gente conseguiu gravar os Caçadores de Lendas, foi legal. E agora, já que eu já expliquei tudo que já aconteceu, a gente chegou aqui, mano, nesse hotel fazenda aqui. Eu acho que é assim que fala, mano. É um hotel muito verde, muito bonito, com várias coisas aqui. Tô vendo logo lá em cima um tobogã. Fiquei sabendo também que tem tirolesa, mas eu acho que não vou descer. E tem várias outras coisas por aqui, tá ligado? Eu acabei de chegar e já queria começar esse vídeo pra vocês. Vou saber o que tem pra fazer aqui hoje, o que que a gente costuma fazer quando vem nesses lugares. Sei também que tem cachoeira, eu acho que a gente vai descer pra uma cachoeira, mas, mano, tô morto de andar já, tô morto. Mas vamos, mano, vamos curtir, vamos brincar. Mas eu sei também que tem cachoeira, mano. Então a gente tá aqui pra se divertir, a gente tá aqui pra brincar, mano, pra fazer tudo que tem pra fazer aqui. Que até agora eu não sei o que tem pra fazer, mas não tem problema, mano. A gente vai fazer várias coisas aqui hoje. Tô muito feliz pelo meu amigo ter comprado essa caminhonete do Caçadores de Lendas, mano. Quem curtiu, mano, já deixa nos comentários aí. Louca, mano. A gente viajou com ela. É confortável demais. Tá de parabéns a L200, mano. Tô muito feliz pelo Rê. E eu vou ver aqui com os meninos agora. Ele já tá conversando até com o carinha lá, ó. Qual vai ser o cronograma que a gente vai ter por aqui, tá ligado? Então, vou analisar ali com os meninos também. E, véi, tomara que seja legal. Então, daí dá pra ir de carro até 300 metros delta. Daí lá é uma trilha bem facinho, adaptada à cadeira. 10 km. Aqui ali é a de 130 metros, que o Bruno falou? É 125 metros. 125. É o céu de São Pedro, né? Legal. Oi. O que, que a gente vai fazer hoje? Sei que eu vi os meninos falando. Mano, eu não sei, eu não conheço muito bem o que o senhor tá fazendo. Quem conhece mais é o Bruno, que trouxe a gente aqui. Uhum. Mas eu tô vendo já eu vi um negócio de tirolesa, que eu não tenho coragem, acho que você também não eu tem. Eu também não tenho. Nós dois, acho que tem crise de altura, né, mano? Você é louco. E também tem umas piscinas e um toboágua, mas o Bruno vai saber se fica melhor, mano. Demorou. Só sei, tá, eu não sei o que tem aqui, mas só sei que vou dar um couro, não sei se tudo aqui na sinuca. Ô, Bruno. Fala pra gente, nego, você que tá de guia das montanhas aí, o que que tem aqui pra gente? Cara, tem muita coisa pra gente fazer, tem cachoeira aqui, tem 125 metros de altura, trilha. Eita, pra caramba. Pega. Trilha? Trilha, tem umas trilhas não, massas pra fazer. Não, deixa a trilha pra depois. Não, vocês estão tranquilos, né? Mas a trilha vale a pena, cara, tem dois mirantes no caminho que você pode ver a cachoeira. A piscina é top, você vai ver que tem um trampolim pra gente virar os mortal lá, pra da quem, hora, quem eu tiver curto. Habilidade. Uhum. E eu quero ver uma coisa, mano, desafia descer na tirolesa. Não vou. Não, sério. Pelo menos deixa eu pôr o cinto em você, que a hora que tiver preso eu empurro, daí já era. Você é louco. Não. Eu não consigo, rapaziada. A tirolesa, pra mim, é um bagulho inacreditável, tá ligado? São mais de quantos metros de altura? São 180 de altura e 150 de comprimento. Você é louco. Ó,
É quase meio quilômetro de comprimento? Isso, é um minuto de descida, acho que de 50 a 60 por hora você não, pega. Mano, eu não consigo. Massa. É muito alto. Eu olho pro chão, acho que eu tenho crise de pânico, tá ligado? Crise de altura, esses bagulho. Eu não consigo. Mas, mano, o Bruno aqui vai ajudar a gente na nossa caminhada, na nossa jornada aqui pelo Hotel Fazenda. Você vai mostrar tudo pra gente? Sim, e eu tenho uma coisa que eu vou te falar daqui a pouco. Hasta la vista, baby. Você vai descobrir o porquê daqui a pouquinho. Demorou. Eu não entendi o que ele quis dizer, mas depois a gente vai ficar sabendo, então. Os meninos já estão pegando as coisas aqui do carro. Os meninos não, eu. Você ou ele? Fominha, preparado, mano, pra descer no... A tirolesa ou não? Eu não vou lá, não. Você não vai? Não vou. Você acabou de falar que teria coragem. Não, eu tenho coragem, mas eu acho que hoje eu não vou, não. Como que tem coragem falando assim? Eu tenho coragem, mas hoje eu tô sem. Você tem coragem? Eu não, já falo, já. Já não tem também? Eu também não tenho essa coragem, velho. O Boquinha, eu tenho certeza que tem. Você também vai, né? Eu vou, vi. Mano, você vem num lugar desse pra ir na tirolesa? Não é todo lugar que tem isso. Você é louco. Mano, eu juro pra você, eu não tenho coragem, eu não tenho a mínima curiosidade de descer num negócio desse. Boquinha, você vai descer na tirolesa? Daqui a pouco. Daqui a pouco? Já tô colocando aqui pra encher as baterias. Nossa, mano, você é louco, sério, ó. Você não vai descer, não? Mano, eu não vou descer. Vamos descer, cê, mano. Sabe por quê, nego? Você já fez rapel comigo, não é mais... A vida é uma, só uma. E rapel? A tirolesa tem uma corda, velho. Se aquela corda ela tem duas cordas, então ela não vai arrebentar. Ah, tá. Se arrebenta uma, não dá coragem, velho. De olhar pro chão, dá muito medo. Eu sei que não vai arrebentar, mas é muito medo. Então, rapaziada, mano, eu vou ajudar aqui a pegar as coisas da caminhonete. E vamos partir, mano, pra nossa aventura. Sério, vai ser incrível. Um hotel fazenda, tudo liberado pra gente. E eu só tenho que ver o que eu vou fazer. Alguma coisa eu vou ter que fazer, velho, porque... São várias coisas muito legais. Então, mano, partiu se aventurar aqui nesse hotel fazenda, mano. Só um pouquinho da rotina. Rapaziada, com a coquinha na mão, vamos sair, vamos nos aventurar. A gente vai dar uma volta aqui pro hotel fazenda. E, velho, a única coisa que eu tô querendo aqui é aquele tobogã, mano. É muito alto, é muito legal. Tipo assim, eu não tenho medo de altura quando você escorrega. Eu tenho medo de altura quando você só tá segurado por cordas, tá ligado? Você é louco, mano, dá muito medo. Sério, dá muito medo. Ó, eu tô vendo ela daqui, mano. E aquilo lá era o que eu mais quero. Mas como vocês estão vendo, mano, que o espaço é bem grande. Tem várias cachoeiras. Tem rapel, tem quadra de futebol, tem bagulho de jogar ping-pong, pebolim, esses bagulho tudo. A gente vai conhecer a área aqui e depois a gente vai partir ali pro tobogã, mano. Então vamos lá com os meninos, porque tá todo mundo já andando. Eu entendi o que você quis dizer, né? Você viu, mano? Hasta la vista, baby. Esse rolê vai ser louco, cara. 120 metros de comprimento, pega até uns 80 km por hora. Você imagina que descida. Você é louco. Rapaziada, a gente tá indo no tobogã agora. Se chama Hasta la vista, baby. Então, mano, vamos descer nesse tobogã aqui. Vai ser insano. 80 km por hora chega a velocidade na descida. Mano, descendo você consegue alcançar essa velocidade. Eu vou ver com meus amigos quem vai ter coragem de descer ali comigo, porque eu, mano, eu tô preparado, eu quero descer no tobogã. Aqui já tá na parte das piscinas, mano, muito da hora, muito grande. Só que me interessa, mano, tá lá em cima. E esse helicóptero aí, o Capitão Caatinga, o que você tá fazendo aí? Macetando o dedo na porta. Da hora? Mano, parece que o painel de trator. Meu Deus. Mas voa isso aí? Vai subir o morro ali, já não é volta. Demorou. O que? O barulho, como é que é? Tá quebrando. E aí, rapaziada, quem vai descer no tobogã comigo? Bora. Todo mundo?
Fechou. Pode ser também, nego? Ah, não tem jeito, né? Tem que puxar a fila, né? Apresentar a casa. Então, mano, partiu o tobogã. Tô morrendo de vontade. Meu amigo, se liga em quem vai ganhar na corrida de tobogã. Rapaziada, é o seguinte. Chegamos aqui em cima. Toca a GoPro. Boquinha vai comigo. Vai desse lado aqui, eu vou desse. Mano, eu tô preparado, tamo com medo, mas é isso, mano. Vamos ver quem vai ganhar? Vamos, agora. Agora. Eu tô com medo, né? Mano, eu também. Vamos, então. 3, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, Juro! Ô, Boquinha! Moleque! Oh. Eu pensei que ele ia parar, mano! Juro! Aquela rampa! Dois ia passar voado! Rapaz, eu perdi meu boné, eu perdi foi tudo! Eu perdi, mano, até amor, velho! Ô, mano, Boquinha! Bagulho louco mesmo! Eu tô tremendo, velho! Eu tô tremendo! Eu achei que não ia parar, não. Rapaziada, sério, mano. Tremeu minha bunda, tremeu meu corpo, tremeu tudo. Ô, oh, os moleques vão passar medo, mano. Vou levar a câmera lá pra eles descer também. Mano, que louco. Boquinha, depois desce você, porque assim, eu acho que eu consegui só filmar eu, mano. Eu fiquei com medo. Não, mano, não dá nada, não. A filmagem pegou e assim. Rapaz, mano, curti demais. Vamos ver os moleques descer agora. Moleque, se eu fosse vocês, eu não descia. Por quê, mano? É muito louco. A impressão que dá é que naquela subidinha ali, você vai voar. Você vai lá no carro, lá, ó. Te juro, não, desce não, você não, e vocês vão ver. Roma, desce. Eu tô com medo, velho. É muito louco. Vai, Renan. Sua vez, nego. Mano, eu vi você descendo. Você pareceu por cima da água, não. Mano, eu fui voando. Mas não vai parar, não vai parar. Eu fiquei imaginando você batendo no telhado da casa. Eu não cheguei lá no final, né? O Léo foi lá no final. Eu pensei que não ia parar, mano. Vai, nego, você tá muito pensativo. Vai. Quer que eu vou com você? Eu vou. Vai lá, vai um pouquinho com ele, vai lá. Vocês dois, vocês não foram. Eu tô cansado, eu vou dar um tempo. Quem vai correr? Vamos, então. Eu e você? Vamos, vamos eu e você. Eu e você? Demorou. Tô equipado aqui agora. Viado do céu. 3, 2, 1, vai! Vai! Bom, rapaziada, terminamos de descer ali na tobogã, mano. Véi, é muito complicado subir lá. Vocês viram, é uma subidona, tá ligado? Só que pra descer é muito louco. Nessa última, o Renan desceu comigo, mano. Foi desci, muito mano. Louco. Me ralei tudo, ralei Ralou aqui. Ralou tudo? Ralei o pé aqui, ó. Ralou tudo? Só que eu fiquei feliz com uma coisa, por mano. Por quê? Porque estragou seu shorts. Mano, olha que os caras vagabundos, mano. Eu rasguei o shorts aqui. Olha aqui, rapaziada, o meu shorts, mano, novinho, rasgou, mano. Merda. Aí ele fica dando risada de mim, ó. É, não foi só eu que tipo, me ferrei, né? Pelo menos eu não arranquei o couro do pé, tá ligado? Mas o shorts era novinho, velho. Comprei só pra vir aqui. Que merda. Não, tá bom, você comprou só pra vir aqui, deu certo, né? Só pra vir aqui, né? Não vai pra nenhum lugar. Você não é muito viado, mano. É muito vagabundo. Só comprei pra vir aqui, né? Eu queria usar outras vezes também, velho. Meu pé tá queimando. Você é louco, velho. Eu vou correr. Eu já aproveitei tudo que eu queria fazer hoje, mano. Foi legal demais. Eu espero que vocês tenham curtido, mano. Porque eu curti muito. O tobogã, meus amigos descendo tobogã. Depois a gente ficou um pouquinho na piscina. Eu curti demais, sério, mano. Curti demais mesmo. Agora eu vou tomar um banhozinho, porque, né? Tô todo molhado, vou trocar de roupa, trocar shorts rasgado. E, mano, mais tarde eu volto com vocês pra ver se tem mais alguma coisa legal pra fazer aqui hoje. Demorou? Seguinte, rapaziada, ó. Acabei de sair do banho, os meninos acabaram de subir lá no rapel, mano. Eu já não fui com eles porque é o seguinte, eu sou cagão, tá ligado? Eu tenho medo de altura e tudo mais. Eu só não tenho medo de altura quando se trata daquele tobogã, mano. Eu curto muito água, gosto de piscina, esses bagulho. Então eu fui. Só que é o seguinte, rapaziada, eu tenho muito azar. Sério, eu tenho muito azar. Quando eu desci do tobogã, eu caí de bunda num formigueiro. Até porque, mano, aqui é um hotel fazenda, tá ligado? É um hotel. Pode ver, tem bastante cadeira, tudo mais. Tem um monte de quarto lá pra dentro. Tem chalé lá em cima.
Só que como assim eu tenho azar? Eu saí do tobogã, certo? Pra eu estar molhado, eu escorreguei ali na grama, tá ligado? Escorreguei na grama e eu caí de bunda no formigueiro. Aí eu falei, caí de bunda no formigueiro, kkkk, vamos dar risada e tudo mais, vamos se divertindo, é isso mesmo. Mano, eu só fiz assim, ó. Só dá uma limpadinha. Meu amigo, as minhas pernas estão coçando para caramba. Sério, muito, muito. Eu levei um monte de picada na perna. Aí eu falei que ia tomar banho ali pra ver se passava. Enquanto eu deixava os meninos subir lá no rapel. Mas sério, eu levei um desacerto, que eu tô me coçando. E eu tô coçando muito, não é pouco não, é muito. Então eu vou ver se eu consigo passar um produtinho aqui que o Hotel Fazenda dá pra gente. Tipo repelente, alguma coisa do tipo. E mano, tomara que melhore, porque tá coçando. Mas rapaziada, eu espero, mano, que vocês tenham gostado desse vídeo. Porque eu gostei demais, descendo aquele tobogã lá com meus amigos. Todo mundo ficou com medo, vocês viram, eles ficaram com medo. Eu desci lá com o Boquinha ficou em choque. Eu também fiquei em choque. Aí eu cheguei lá em cima, botando medo em todo mundo já também. Foi muito legal, mano. Depois o Renato ia descer comigo, ele não desceu, mano. Ficou com medo. Eu desci com outra pessoa, que agora não estou lembrado. Mas aí eu desci com outra pessoa, e depois o Renan desceu comigo. Só que aí eu desci primeiro que o Renan, tá ligado? O Renan falou, vai. Aí eu fui, ele ficou, e eu não consegui gravar. Porque ele ficou pra trás com a câmera e eu fui sozinho. Mas, mano, eu curti demais. Eu espero que vocês também tenham gostado. E se você gostou, mano, já deixe muito seu like, se inscreva no canal se você não for inscrito, demorou? Então é isso, valeu, falou, fui! Ah, rapaziada, se vocês quiserem mais vídeo aqui no Hotel Fazenda, mano, deixe nos comentários, eu vou ver se eu apronto alguma com meus amigos aqui, ou se a gente faz alguma competição, tá ligado? Várias coisas, então deixe nos comentários aí pra gente fazer muitas coisas, demorou? Fui!